Blood, muito obrigado pelo seu sub, mano. Que isso, aí eu já volto como? Já volto com o pinto duro, maluco. Você não faz isso comigo. Caralho, Rei Blood, muito obrigado, viado. Valeu mesmo. Valeu mesmo pelo seu sub, cara. Tamo junto. Valeu pelo apoio. Você é foda, cara. Muito obrigado, cara. Tamo junto mesmo. Valeu, carita. Mano, onde muda o... Ah, esse negócio, o macro é pra você dar taunt com outros botões, você tem que usar macro. Geralmente é o meu teclado. Que porra é essa, esse rama? Ah! Rabudo. Isso que eu chamo esse cara, rabudo. Mano! Esse rama tá muito lagado, viado. O cara achou que eu ia stunar o rama, mas eu virei, stunei ele e kabum! Tu se chama Surprise, motherfucker! Tadinho do rama, ai coitado, tá lagando mais que. Puta, não sei. Não vou matar esse cara, ele tá muito lagado. Dá até dó de matar o cara. Meu Deus! A kill é meu! Oh, não. Dá pra matar? Não vou matar o cara, o kill é meu. Sou muito forehead, né? Mano. Ninguém vai escapar isso. E aí, Yankee Espírita? Voltei, cara. Voltei. Tava, né? Tava lá em Cubaricha, Curitiba. Tava lá em Curitiba. Mas agora eu voltei pra alegria geral da nação. Ah, era bom eu pegar, mas tudo bem, Steve. Moleque, é o Goku, viado. Porra, o maluco deu um TPzão. Gab, o que você tá fazendo? O que tá fazendo, Gab? Okay. Gab nas ideias loucas, tá ligado? Tchum. Errei. Ei! Ai, meu Deus! É left lane, é eu! Left lane, é eu, cara! Ai! Para! Ok! Passei. E aí, Mavilin. Ai! O cara tá em choque. Dá back na sua cara. É assim que se beita um Alcon com Edge. Tava muito em choque, Alcon. Tava muito em choque, cara. Enemy missing middle. Okay. Enemies in right lane. Heck yeah. Enemy ultimate down. E aí, Lucas Araújo, tudo beleza? Cara, como é que você está? Meu mouse tem botão slide. Ô Victor, no caso você tem que baixar o programa, ou geralmente alguns mouses ou teclados vêm com já softwares, tipo, os softwares deles já tem a opção de macro. Por exemplo, meu teclado ele tem a opção de macro, entendeu? E eu macrei o taunt no meu... Não lembro. Valeu pelo follow, Lucas, tamo junto, cara. Onde que eu marquei meu taunt? No meu page up. Eu aperto o page up e dá vários taunts, quer ver, ó. Aí eu nem preciso fazer mais nada. Mas é coisa do meu teclado já, entendeu? Aí eu só o aplicativo do meu teclado lá que já faz isso. Mas tem uns aplicativos de macro aí fáceis de baixar, se eu não me engano. Be
Retreat right leg! Retreat right leg! Retreat right leg! The key to a successful hunt is awareness. Retreat! Yank, middle lane! Enemies in middle lane! Ultimate is ready! Ultimate is down! Macro é uma delícia, é mesmo. Ultimate is ready. The hunt is on. An enemy has been slain. An enemy has been destroyed. Dibrei esse. Dibrei esse aqui também. Ah, não dibrei. Ah, esse é dibrei. Você vai ficar aí mesmo, cara? Então toma. Ah, então você é desses cagados. Your middle tower is under attack. Eu já devia ter dado back, eu sou muito mongoloide, velho. Ai, olha, tem um Gab rolando aqui, ó. Foi Gab, tô bom. Tá bom. Posso dar back agora? Obrigado. Obrigado por deixar eu dar back agora, Gab. Não entendi. Não entendi, mas tô entendendo. Não entendi, mas tô compreendendo, beleza? Qual melhor, Ramo ou Shiba? Acho que Rama. Rama é melhorzinho. Gosto mais, né? Depende de gosto, né? Mas eu acho que o Rama é mais legal. É mais divertido. Eu acho ele até mais forte. Retreat right lane. I will shoot you down. Ultimate is ready. Okay. Ultimate is ready. Attack. I will end this. My arrow will fight. Can't outrun my bow. An enemy has been destroyed. Nice enemy work, ultimate soldier. Down. Okay. Let's finish enemy this. Ultimate down. De 60! Nossa, foi longe. Merlin disfarçado, só pode. Só pode esse teleporte bizarro, o cara tá mais lagado que eu tô jogando muito mal, velho. Eu tô com 4 kills, ainda tô, tipo, mesmo no nível do cara. Speed up. Meu Deus. Alô? Alô? Okay. Lagou aqui, viado. Lagou aqui. Tá lagando, viado. Pelo amor de Deus, vocês não viram que eu teleportei, na moral? Toma no cu, mano. Lagando pra caralho. Jogou lixo. Tá lagando. Ah, tudo culpa do lag, obviamente, né? Tudo culpa do lag. Não tive culpa nenhuma em nada disso. É, eu também fui bem burrão, né? Olha aí. Caralho, o maluco vai puxar rage? Lagou aqui. Ai, ai. Deixa eu fazer. Opa, ult aqui pro ganhar um pouco de attack speed. É, foi bom ruão, né? Ele já tinha, tipo, quase a luva inteira estacada e bota fechada também. É o que eu falei, eu mesmo peguei tanto de kill, não tô pra frente. Você não tem flecha, você não tem flecha. Não tinha flecha pra me varar, seu babaca. Pra minha piroca. Não tinha flecha pra me varar. Chupa minha peroca cabeluda. Retreat.
Might is awareness. Vou procurar farms. Deixa eu te fazer. Tem aqui? Tem. Tem um Shaq fidado. Caralho, tem um Shaq fidadaço de dano, viado. Que ranked é essa? Tem um Shaq fidadado com dano. Pedi de dano, viado. Se eu tivesse de clã, esse cara tinha morrido, falo mesmo. Esses caras estão brigando, velho. Amigos, os caras estão em choque. Ah, mano, não precisava deixar. Não precisava deixar o Ramo levar de grátis, mas tudo bem. Era óbvio que quando eu morri no backcamp ali, o Ramo ia querer puxar a lane, tá ligado? A role. Ninguém foi lá. Ignoraram minha role com o Ramo vivo, tá ligado? E eu morrendo no backcamp, sem o Ramo tá lá. É, e é free farm, full torre pro cara, tá ligado? Sério? Tá, tô indo. Vamos seguir a calma, vai. A Shaq tá lá. A gente tá aqui. É nosso. Porra, mano. Mata aí, recua. Já foi, já fizemos uma gold. Sai. Já foi. Out of mana. Defend right lane. Don't trouble that. I'll put you down swift. Be careful. We need what? Meu time tá todo numa sinergia, numa sincronia. Mano, olha esse Alkwang entrando na torre assim, cara. Caralho, vocês estão em choque, mano. Na moral, vou virar jungle. Virar main jungle de novo. Vou virar main jungle de novo, não dá não. Enemies incoming. An enemy has been destroyed. Se virem na TF, tô nem aí. O da hora tá dando merda. Jungle é vida. Ganhar partida de jungle é easy peasy man lemon squeezy. Olha lá. Agora, por exemplo, o Rama tá morto. Tem um Uller na lane de grátis. Vamos ver se vai vir alguém defender ou eles vão deixar a lane cair. Deve vir alguém defender, mas tudo bem. Vou aqui, né, dar um split splaining só. Viu? Ninguém veio. De graça. Cometeram o mesmo erro. Cometeram um Sam Mistake. Tem um Raijin vindo aqui. Esse Raijin vai morrer. Ou não, né? O cara tá me dando tanto. Oh, podia ter usado o Edge. Por que eu não uso o Edge? Eu tô muito em choque, velho. Mano, eu tô muito desaquecido. Mano. Eu tô muito desaquecidão, velho. Na moral, eu tô muito desaquecido. Mano, vai se fuder, velho. Eu tô muito desaquecido. Eu ainda vou carregar esse jogo aqui. Vocês podem
Pode botar nas costas. Joga na cacunda do pai. Joga na cacunda. Pode jogar. Pode jogar na cacunda do pai que eu carrego o jogo ainda. Mas esses... Que eu ainda vou aquecer. Vou ficar aquecidão. Vou carregar essa porra. Pode confiar. Joga na cacunda. Mas puta que pariu, hein? Tô muito desaquecido. Tô morrendo com ativo um tanto de vez. Nossa, errando umas coisas muito ridículas. Agora fizeram um fire sem um ramo, tá ligado? Aí. Defend. Okay, tanks. Fly swift arrow. Retreat. Your middle tower has been destroyed. Enemies in middle enemies lane. In middle lane. Ah, mano. Desculpa. Mas se vocês não baterem nesse char, que vai tomar no cu de vocês. Dá pra matar esse cara aí? Eles não mataram o char aqui, é sério. Cadê o time pra matar esse cara? É sério. É sério que o Shaq não morreu aquela hora? Por que, que o Shaq não morreu? Que rank de SQ cair, meu Jesus aí. Aguenta quantos quilos? Aguenta bastante. Mas um time não fazendo o mínimo que é matar um Shaq. Ele... Sem defesa! E aí, Alex, beleza, cara? Como é que você tá? Ai, ai, Bidzão. Ah, foda-se, tá ligado? Errei muito feio. Ah, mas ele usou Bidz qualquer jeito. Tem anti-healing, o cara já tem Minecraft. Foda-se essa partida, vai tomar no cu, viu? Mano, como é que meu time tá perdendo? Mano, como é que meu time tá perdendo isso, tá ligado? Olha esse Shaq, cara. Eu tô triste, cara. Eu tô chateado. Olha, mano, eu tô deveras chateado. Esses caras aí... Ah, eu vou chorar. Mano, não acredito que eu tô perdendo essa partida. De verdade, é um Shaq de dano, cara. Tipo, um Shaq solo, de dano. No live já vejo... Gente, eu ser solado não é coisa, não é novidade. Obrigado, eu ser solado não é novidade nenhuma, não sei o que vocês estão falando. Porra. Oh, nossa, Zurig sendo solado, que novidade. Fosse grande mérito me solar, né? Puta que pariu. Joga igual um mongoloide. É, lógico. Aijinha. É, foda. Tô puto. Vou chorar. Não, vou chorar, tchau. Foda-se, eu dei. Eu pedi pra vocês essa partida. Posso chorar? Eu vou chorar. Os caras estão muito tal de cara. Eu não consigo lidar com tal de cara. Eu fico magoado, cara. Eu fico. Ai meu Deus! Esse menino tal. A Materaço tá tancando que sabe, né? Porra, eu vi esse Alcoang dando dash com a última. O cara tá puto.
Que pariu, viu? Tá bom, beleza. Fazer o que, né? Bela partida, time. Jogaram muito.